Quer ganhar dinheiro com o seu canal no YouTube? Descubra agora todas as estratégias para transformar o seu YouTube em uma máquina de vendas. Olá, o meu nome é Isaac Martins e sou idealizador e coordenador desse curso. Eu sou publicitário, eu tenho pós-graduação e mestrado pela Universidade de São Paulo e atuo como professor desde 1996. Só este ano foram mais de 10 mil alunos em mais de 50 países. Além do mais, eu sou referência no setor, tendo 5 livros publicados, sendo que 2 são best-seller. Veja agora o que você vai aprender nesse curso. Esse curso tem 11 módulos, mais de 70 aulas, duração de 9 horas, quase 10 horas. E note só, a classificação mais alta da categoria, 4.8. E todo esse conteúdo é atualizado com frequência, com uma metodologia testada e aprovada. Faça como os milhares de alunos que tomaram a melhor atitude, que é iniciar esse curso agora mesmo. Vamos começar? Eu te vejo nas aulas!